assim, ah! Shiloh, não acha que exagerou um pouquinho? Pode soprar como quiser, Shiloh, mas eu sou a grande capitã do quintal. Vamos de novo, mais uma. Nina! Eita, Shiloh. Mas, menina, deixou a torneira aberta de novo. Agora a água acabou e foi bem no meio da minha louça. Desculpe, vó. Eu só tava brincando de ser capitã. Sabe o que é? Eu tava lá no meu barco. Era uma onda maior que a outra, só você vendo. Mesmo assim, eu consegui. Não tive nem medo. E a torneira nem ficou aberta por tanto tempo assim, eu acho. Chega aqui, Nina. Você também, Shiloh. A gente aprende melhor quando entende o porquê das coisas, Nina. Eu também precisei aprender um dia. Um cordel, vó! Nem acredito! Um cordel! Uma história nova! Hoje posso contar pra vocês. Chegue! Venha! Eu ainda era pequena quando um moço de coragem subiu ao céu num foguete, numa famosa viagem. Vi os planetas de perto e as estrelas na paisagem. E depois voltou contando, como se fosse magia, que a Terra era toda azul, brilhando qual prataria. Era por causa da água que em todo canto se via. Só se for lá do espaço. Falei como quem não erra. Pois aqui embaixo mesmo a terra tem cor de terra. Tanto faz ser no quintal como no alto da serra. E se alguém quiser saber por que eu falava assim, é o planeta que é seco, só mostra o lado ruim. Era a cor que o mundo tinha inteiro ao redor de mim. Shiloh, acho que a gente gastou água demais. Será que o planeta não é mais azul por nossa causa? Depois de muito estudar, que o moço não se lembrou na hora em que fui falar que a Terra era toda azul, mas não é em todo lugar. Só depois eu aprendi. Nem toda água é de banho, de cozinhar ou beber. Tem água salobra e suja, barrenta, triste de ver. Tem lugar que não tem água, tem outros que tem demais. Mas todos precisam dela, para os processos vitais. Poxa, e andar já dá a maior sede. A água é riqueza de todos, plantas, gentes e animais. Ai, vó, sinceramente, depois de ouvir tanta coisa, acho que nem banho eu tomo mais. Quanto desperdício! Nada disso. O importante é saber equilibrar. A água mata a sede depois do seu esconde-esconde. Deixa a roupa limpinha depois que suja de sorvete. Tira a lama dos pés e das patas depois da brincadeira no quintal. Aliás, aqui no quintal, a água é essencial para que tudo viva, desde a menor florzinha até o grande e velho cajueiro. Ela molha o solo que nutre os vegetais. E os vegetais vão para o nosso prato, para nutrir a gente também. É, vó, no quintal também tem Shiloh que adora a água. Opa, a água voltou e pode deixar que eu fecho. Voltou na hora certa, na hora do banho. E vale para os dois.